Nesse sábado, em Brasil Metaverso, nós vamos conhecer o projeto Refugia, que é um grande projeto que une educação, cultura e tecnologia, dando suporte aos imigrantes e estrangeiros do mundo. Nós vamos conversar um pouquinho com o Thales, que vai contar pra gente. Thales, como é que é o projeto Refugia? Esse projeto começou em 2021, quando a gente estava participando de algumas competições com a ONG Junior Achievement para a criação de startup, de novas ideias. E eu compartilhei uma experiência que eu tive em 2019, quando a minha família acolheu 4 refugiadas venezuelanas. Então eu tive a oportunidade de compartilhar essa experiência com meus amigos e a gente decidiu abraçar o público refugiado e imigrante do mundo através da arte, da tecnologia e do conhecimento e das ferramentas que a Web3 pode proporcionar. Como é que vocês acreditam, né, que os NFTs podem dar suporte, né, a esse projeto? Bom, quando a gente fala em NFT e metaverso, que são as duas tecnologias que nós estamos trabalhando, nós estamos falando do futuro que já chegou, né? Então, é algo ainda em crescimento exponencial, por isso mesmo nós queremos com que as NFTs tragam mais visibilidade ao trabalho lindo que esses artistas fazem. Eles merecem ter essa visibilidade, a gente quer proporcionar através das NFTs o acesso universal à arte e a conhecimento de diferentes culturas e países. Como é que você acredita, né, que o metaverso vai ajudar a potencializar o projeto? O metaverso e o NFT, né, estão crescendo cada vez mais. A gente acredita que, assim como a internet ela chegou para ficar, o metaverso também chegou para ficar. E através do metaverso, dos NFTs, é que a gente vai vender e ter o nosso lucro, né, com o nosso projeto, vendendo as nossas artes e nossos projetos. Conta pra gente sobre esse desafio que vocês estão participando e que vocês já estão na semifinal. Foi um desafio chamado Liga Jovem, que foi proposto pelo Sebrae e Ideias de Futuro, que foram patrocinados por eles. No começo, eram 1.200 equipes do Brasil todo, assim que a gente se inscreveu. Conseguimos passar para a semifinal, que agora são apenas 100 grupos, né? 100 grupos participantes. E se Deus quiser, vamos apresentar essa ideia em São Paulo. Estamos indo amanhã para São Paulo apresentar essa ideia. E para a semifinal, não. E para a final, que a gente vai concorrer com as outras 100 equipes e finalmente ser os 6 finalistas desse desafio. Fantástico! Conta pra gente também quais são os participantes que estão apoiando o projeto, os possíveis apoiadores que já estão se integrando ao projeto também para desenvolvimento. Durante esse período a gente entrou em contato com muitas pessoas e acabou fazendo possíveis parcerias como Projeto Propaga, Código Brazuca, Blockchain Rio, Caritas e entre outros, né? E no nosso site vai ter uma aba com os colaboradores e possíveis parceiros. Bacana. Thales, conta pra gente como você acredita que vocês podem ensinar, propagar sobre o projeto e sobre as futuras tecnologias integradas à arte, à educação e à cultura. O Refugia acredita que nós podemos democratizar o acesso à Web3 para refugiados, imigrantes e artistas do mundo todo. E a gente busca também fazer parceria com instituições de tecnologia como a Blockchain Rio, a EducaDAO, o Código Brazuca, para poder criar workshops, cursos de capacitação para esses artistas e também trazer esse momento especial das NFTs, porque elas podem trazer originalidade e direito sobre os trabalhos artísticos dessas pessoas. E também fazer essas capacitações em parceria com o Centro de Refugiados, instituições também como a OIM, a Acnur. E é o que o Refugia busca, trazer a tecnologia do metaverso através da nossa galeria, que nós já temos também, e também esse poder das NFTs, trazendo renda e impacto social para essas pessoas. Fantástico. Então é a junção da educação, da tecnologia, da cultura a serviço da humanidade nessa evolução onde todos nós podemos, através da democratização, ter um mundo mais justo, mais social e que alcance mais pessoas. Vem com Refugia!
Nesse sábado em Brasil Metaverso, nós vamos conhecer o lar da inovação e ficar por dentro das novas tecnologias em desenvolvimento aqui na PD7 Tech. Nós vamos conversar com André Sense. Ele é tech aqui da PD7 Tech e vai contar para a gente um pouquinho quais são as novas tecnologias que estão sendo empregadas aqui na PD7 Tech. Oi, André, um prazer conversar com você. Conta para a gente um pouquinho sobre as novas tecnologias que estão sendo empregadas. Olá, tudo bem? Eu sou o gerente de operações da PD7, responsável por toda a manutenção, operação e locação da empresa. E aqui na PD7 Tech, a gente aplica as tecnologias fazendo a otimização do nosso trabalho de manutenção. São softwares, hoje, de inovação que facilitam a gestão da equipe, a gestão dos ativos, né, e a redução de custos, como drones, como nossas câmeras, body cams. A gente tem ferramentas de software, onde a gente faz toda a gestão da equipe. Nós temos a digitalização de espaços, que a gente aplica dentro dos nossos clientes para entender melhor qual é a dificuldade, qual é a dor, e com isso oferecer um trabalho muito mais direcionado, com uma experiência do cliente muito maior. Vamos acompanhar um pouquinho também todo esse trabalho aqui que o André descreveu. Nós vamos mostrar para vocês. Ele vai mostrar para a gente um pouquinho dessas novas tecnologias. Fiquem com a gente. Nós estamos acompanhando aqui o Centro de Controle Operacional. E vamos conversar um pouquinho com o Leonardo Tech, que vai contar para a gente como funciona a operabilidade e o funcionamento do Centro de Monitoramento. Então, Isabela, tudo bem? Aqui nós temos o Centro de Controle Operacional, né, da PD7, em que nós espelhamos todos os nossos contratos, né, todos os nossos ativos na empresa e fora dela também. Nela nós temos todas as métricas, né, de todos os contratos, temos a gestão de manutenção, né, gestão de ordem de serviço, temos também um aplicativo Facílio, né, que é uma ferramenta nossa que nós vendemos para os clientes, né, e que nesse aplicativo nós temos aqui todos os ativos do contrato, né? Nós temos aqui, como vocês podem ver, um monitoramento de reservatório, né? Nós temos um controle operacional de um prédio específico e nele nós temos total controle, né? Tanto aqui, e o cliente consegue visualizar mobile ou web, tudo bem operacional. Então é um monitoramento 24 horas operacional, é uma grande tecnologia em desenvolvimento aqui na PD7 Tech. Estamos aqui conversando um pouquinho com o Oxílio Ribeiro, que vai contar para a gente sobre as novas tendências do metaverso, né? Como está sendo utilizado o metaverso aqui na PD7 Tech. Bom, olá pessoal. A nossa proposta é trazer um pouco de inovação para essa área de engenharia que nós trabalhamos. É uma empresa que trabalha desde a parte de segurança operacional, a gente trabalha com saneamento, trabalha com instalações, obras de grande, médio e pequeno porte. E a tecnologia, através do metaverso, ela tem um objetivo de reduzir custos, aumentar a segurança, aumentar a disponibilidade dos equipamentos e das instalações, facilitar o acesso das informações que você implanta, dos projetos que nós transformamos em realidade. Nós pegamos através do metaverso e podemos treinar as pessoas, mostrar as instalações que fizemos. Através dele nós também deixamos uma espécie de um cofre digital, um resumo de todas as informações que fazem parte da instalação. Através deste ambiente, as pessoas podem chegar de qualquer lugar do mundo e captar uma informação sobre uma instalação elétrica, uma instalação de TI, um móvel, uma informação de projeto, tudo isso fica armazenado dentro do mesmo ambiente e através da facilidade do metaverso a gente consegue apontar para ele toda a tecnologia que você vê aqui dentro da PD7. Então, a PD7 basicamente trabalha com inovação, com engenharia, implantação e com manutenção e operação. E em todos esses segmentos, nós apontamos inovação através do metaverso para simplificar a vida dos nossos clientes. Maravilhoso o trabalho da PD7 Tech. E quais são os maiores benefícios que você acredita que o metaverso trará para a humanidade?
principalmente a facilidade de comunicação e a integração da informação. O metaverso, ele traz as pessoas para dentro do seu universo de trabalho, sem que com isso ela tenha todos os custos envolvidos nessa operação. Então nós podemos levar qualquer ambiente para qualquer lugar do mundo e qualquer pessoa para trabalhar dentro desse ambiente do metaverso. Então com isso a gente simplifica não apenas a parte de viagens, deslocamentos, mas principalmente a parte de segurança, de documentação e de operação do processo, ele pode ficar todo ele concentrado num determinado ambiente e deste ambiente você está observando e operando todos os outros sistemas, como a gente faz aqui na APD7 através do nosso metaverso, né? Maravilha, gente. É o metaverso cada vez mais a serviço da evolução da humanidade. Renan, dentro de todas essas inovações que a PD7 Tech já vem desenvolvendo, né, no metaverso, qual a tecnologia, né, o uso dentro do metaverso que a PD7 vem desenvolvendo agora, de mais inovador? Então, Isabela, para exemplificar da melhor forma possível, a gente está trazendo, dentro do metaverso, as grandezas reais que existem dentro do ambiente que está sendo digitalizado. A gente agora está trazendo, através dessas plaquinhas aqui que a gente desenvolveu, o sensoriamento de tudo que acontece dentro do ambiente, seja temperatura, umidade, calor, tensão, contato, tudo que a gente precisa que seja monitorado através dessa tela dentro do metaverso. Além de vocês terem os avatares, qual a utilidade padrão dentro de um metaverso, vocês têm agora em tempo real o monitoramento do sistema e do ambiente que está sendo digitalizado. Perfeito, gente. É muito inovador. É uma tecnologia mundial que realmente, no momento, poucas pessoas têm acesso, mas aqui na PD7 Tech, essa inovação já é uma realidade. Nós vamos conversar com o Marco Aurélio sobre a tecnologia do reconhecimento facial. Marco Aurélio, conta pra gente como é desenvolvida essa grande tecnologia do reconhecimento facial, que tem uma grande segurança, né, gente? É uma tecnologia, uma inovação fantástica. Conta pra gente um pouquinho. Conto sim. Boa noite, tudo bem? Deixa eu te falar. Essa tecnologia de reconhecimento facial, ela traz dentro de uma gama de possibilidades aí que a gente tem na palma da mão através do nosso app, a facilidade de você ter o cadastro de um visitante, antecipar o recebimento desse visitante através de um convite digital, sem que você tenha que esperar ele chegar na portaria do seu prédio para que ele faça aquele processo de você ter que interfonar para o porteiro, falar com o porteiro ali na portaria, interfonar para o apartamento e depois poder ter esse acesso de liberação. Quando você faz isso de forma antecipada, você diminui o fluxo da portaria, você alivia o trabalho ali das pessoas ali do condomínio e você ganha mobilidade, que é a grande necessidade hoje em dia, né? E tem muita segurança, né, Marcos? Você aumenta demais a segurança, né? Sim. Acima de tudo, você tem a questão da segurança, porque você não tem o risco de você ter a falha humana na liberação de um determinado visitante, de uma determinada pessoa que você está esperando ou não, entendeu? Então você tem o gerenciamento de toda a plataforma da sua unidade na palma da sua mão através de um único aplicativo. Maravilhoso. É a tecnologia ajudando cada vez mais o ser humano a ter uma vida mais segura. Nós vamos conversar um pouquinho com o Rogério Patucci, que vai falar pra gente um pouquinho sobre a PD7 Tech. Rogério, conta pra gente um pouquinho como é que tá sendo essa transição, essa evolução da PD7 Tech. Isabela, é um momento muito importante para nós. A gente completa 15 anos esse ano e a PD7, ela passa por um processo de metamorfose, um processo de mudança. Então, a pandemia ela trouxe muito desse tipo de inovação, porque a gente trabalha muito com inovação, como você pôde ver. A gente está no metaverso, a gente pôde apresentar tecnologias dentro da engenharia, dentro de obras, dentro de manutenção. Então, é um momento muito especial para nós. Estamos de casa nova, a gente está numa região, se mudou para uma região muito interessante aqui do Rio de Janeiro, um prédio histórico. Vocês puderam ver esse ambiente novo. A gente está de casa nova, a gente tem chamado esse espaço de lar de inovação. Então, a gente convida todos vocês que não conhecem ainda a visitar o nosso site, as nossas redes sociais e conhecer um pouco mais do nosso trabalho.
Um trabalho fantástico de desenvolvimento da tecnologia a serviço da humanidade, trazendo mais segurança e um grande desenvolvimento na área da tecnologia. Oi, Brasil Metaverso! Tudo bem com vocês? Aqui é o Ney Neto, diretor-geral do Upland no Brasil. E é um prazer estar falando com vocês, a convite da Isabela, que faz esse trabalho maravilhoso, trazendo informação e conhecimento sobre o metaverso para vocês. No programa de hoje, vocês vão conhecer um pouquinho sobre o Upland, esse aplicativo que está revolucionando o mundo dos metaversos. E por quê? Porque muita gente ficou com a impressão de que para acessar um metaverso você precisaria ter algum dispositivo tecnológico ou um óculos de realidade virtual, e o Upland tem uma proposta de democratizar o acesso ao metaverso. Como? Através de um aplicativo. E como é que funciona a mecânica dentro do aplicativo depois que você cria sua conta? Lembra que vocês jogavam banco imobiliário? Pois é, aqui é muito parecido. A sua primeira missão é conquistar os melhores terrenos, aqueles endereços que você gosta, nas suas cidades favoritas. E aqui no Brasil, já temos lançadas as cidades de São Paulo e do Rio de Janeiro. Depois que você conquista os seus endereços prediletos, você pode preencher as coleções que vão te dar benefícios e bônus para continuar a sua carreira dentro do metaverso. Agora é a hora de construir sobre os seus terrenos. E aí, você já está pronto para escolher um rancho, uma casa, um prédio? Faça suas construções, trabalhe com seus amigos, chame uma comunidade para desenvolver um bairro, quem sabe. E depois que você tiver prontas as suas construções, é hora de abrir um negócio. Quem sabe você não tem uma loja dentro do Upland e se torne um meta empreendedor. E é isso aí. Eu desejo a você muito sucesso e que você se divirta bastante dentro do Upland. E fiquem sempre ligados no Brasil Metaverso, porque tem sempre novidades sobre esse espaço que está sendo cada dia mais construído. Te vejo na próxima. Você viu a Llama, você viu a Hype, você viu o Upland, e agora é hora de começar a jogar. Então, o que é Upland? A base do Upland é a possibilidade de comprar, vender e trocar propriedades virtuais conectadas ao mundo real. Mas não é somente um jogo de propriedades, é muito mais do que isso. Upland é um metaverso que vem rapidamente se tornando o ponto central onde as pessoas estão construindo sua vida digital. A tecnologia está mudando a forma como nos relacionamos, as coisas que fazemos online, a economia, está mudando tudo, e o Upland está na linha de frente dessa mudança. Upland é uma terra cheia de oportunidades, criatividade e diversidade. Upland dá a capacidade aos jogadores de correr atrás do que eles sonham, de construir a vida do jeito que eles querem, tudo através da posse legítima das NFTs. No Upland, qualquer pessoa pode comprar, investir ou trocar propriedades virtuais. Jogadores podem coletar itens dos seus atletas favoritos, podem criar as casas dos seus sonhos e até mesmo abrir um negócio. Jogadores poderão comprar, dirigir e correr com os carros dos seus sonhos. Poderão também ir aos shows dos seus artistas favoritos, coletar e mostrar artes, NFTs e muito mais. No Upland, nós estamos de fato reconstruindo o mundo e estamos fazendo isso junto com jogadores como você. Imparável, seu programa sobre a nova fase da internet e tecnologia. Essa semana vocês vão acompanhar a nossa cobertura no NL Experience. Bem-vindos ao Brasil Imparável. No programa de hoje vocês vão assistir diversas entrevistas que nós fizemos com especialistas que implementaram inovações em seus negócios. E essa semana, entre os dias 15 e 16, tivemos a Breakout, uma conferência de Web3 voltada para as artes. Então eles fizeram uma curadoria de diversos NFTs e o evento contava com instalações interativas, diversos painéis, palestrantes. Então fomos convidados para cobrir mais esse evento incrível e nesse evento também tivemos a oportunidade de entrevistar a Michela Galvão. Enquanto mulher preta, moradora de vilas e favelas, você imagina, né? Na época, não tinha tantas oportunidades assim. Eu nunca imaginei que eu estaria hoje levando aí toda essa informação, todas essas novidades, essas oportunidades para as pessoas.
Mas eu lá atrás eu tive muita sorte porque a tecnologia me pegou muito cedo. Eu decidi construir todo o meu conteúdo para trazer essa informação de uma forma fácil, de uma forma simples, porque quando eu comecei a estudar, não tinha tanto conteúdo em português. Então a gente sabe que o desafio também é linguístico no Brasil. Pouquíssimas pessoas falam inglês, então já é uma barreira. Então eu tento fazer conteúdos que não sejam com todo esse vocabulário técnico difícil. Então a ideia é realmente tornar acessível essa tecnologia e fazer com que a criptoeconomia mude a vida das pessoas, porque é um mercado novo, o dinheiro está mudando de mãos e como a gente não participou da primeira versão, que eu falo, né, do mercado financeiro, na verdade a gente participou, mas como mão de obra barata, mão de obra escrava, hoje nós podemos, mas de uma maneira democrática, de uma maneira linear. E é isso que eu tento passar para as pessoas, que nem experiência não exige tanto, exige sim uma dedicação, exige sim um esforço, mas que você apenas com um celular e uma internet você consegue, né, aprender. E no Breakout também tivemos a oportunidade de entrevistar o Zulu Martimiano. O Zulu também é um criador de conteúdo digital e o trabalho dele é imprescindível para levarmos a Web3 para as comunidades. Bom, eu percebi que o sistema, né, ele teria que ser descentralizado, ele ajudaria a gente no formato de descentralização. Quando uma pessoa que eu conheci em 2016, que tinha comprado o Bitcoin, e naquele momento ele parecia que era uma coisa, só um esquema Ponzi, uma pirâmide ou um scam. E depois daquele momento ali, né, de 2016, eu fui reencontrá-lo no final de 2021, comecinho de 2022, e ele estava multimilionário. Então, esse foi um momento assim que eu parei pra eu mesmo refletir, né, porque eu tive a oportunidade lá em 2016. E como eu não agarrei, não entendi a tecnologia, não entendi o que era descentralização, o que era uma moeda fora, né, do governo, fora do Estado, então eu não aproveitei aquela oportunidade naquele momento. E tendo essa possibilidade, eu fui estudar. Através do estudo, eu entendi como que funcionava toda a tecnologia e hoje eu tenho certeza que, futuramente, a gente tem que ir para o caminho da descentralização. Porque senão a gente vai ver o que aconteceu aí com o último banco aí, né? Que é o Banco do Vale do Silício. A gente sempre vai ver acontecendo isso, o Estado recuperando e a gente pagando essa recuperação do Estado. Batemos um papo também com o Alan Galeiro. O Alan, que é o criador do Cursed Story, um jogo de NFTs voltado para essa nova fase da internet. Ele também é especializado em fazer o onboarding de pessoas surdas a esse ecossistema. Eu comecei a minha carreira não diretamente nessa parte de blockchain e metaverso, eu comecei com segurança da informação, sou um programador. E aí eu percebi num momento, através da tecnologia de blockchain, que a tecnologia descentralizada, ela dava mais acesso, mais transparência e mais facilidade para as pessoas terem propriedade dos seus ativos na internet. Por isso que a gente desenvolveu esse jogo. Na verdade, a gente é uma coleção de NFTs, que é mais uma powerhouse, onde a gente trabalha com vários projetos sociais, tanto no Brasil, América Latina e também na Ásia. E esse projeto, ele trabalha basicamente com minorias. Por que que a gente trabalha, né, com minorias? Porque a gente acredita que a tecnologia Web3, ela é mais inclusiva e a gente consegue fazer com que as pessoas consigam iniciar, né, as suas carreiras, a sua vida, a partir do mesmo ponto, né, das outras pessoas. Existia, claro, uma desigualdade social muito grande nas outras economias, a economia industrial e tudo mais, onde as pessoas precisavam de indicação, precisavam, né, de network, precisavam de dinheiro para montar as suas empresas, os seus impérios. E hoje, com a tecnologia descentralizada, isso se tornou mais fácil, a tecnologia está mais acessível para as pessoas e a descentralização também possibilitou que jovens, de repente, na tua casa, no fundo da tua casa, conseguissem construir grandes impérios e tivessem as mesmas oportunidades que as grandes empresas tiveram no passado. E também batemos um papo com a Carol Invest. Ela que é criadora de conteúdos e, além de falar sobre essa nova fase da internet, ela ensina como investir em criptomoeda. Bom, a Web3 significa para mim a evolução da internet, das coisas, né? Hoje a gente está acostumado com um tipo de rotina dentro da internet. Com a Web3 a gente pode ter uma rotina mais prática,
como, por exemplo, se você vai navegar em algum site, você não precisa colocar seus dados ali, seu nome, e-mail, você pode simplesmente conectar a sua carteira de criptomoedas, por exemplo, e não ser identificado. E também a parte de comunidade, né? Eu acho que a Web3, ela traz um senso de comunidade muito forte. Entenda um pouquinho do conceito Web3, entenda o conceito das criptomoedas, o que que tem, qual é a tecnologia por trás das criptos, que é a blockchain, o que que ela pode nos oferecer. Entendendo os conceitos das criptos, da blockchain, você vai entender 90% de tudo que o Web3 pode oferecer pra gente. Então, independente da sua profissão, você é capaz e você pode, sim, empreender, desenvolver trabalho, projetos dentro desse universo. E estivemos também no Breakout com a Carolina Cavenaghi. Ela que, além de CEO do Electric Neon Game, ela também é líder da Aurora Labs aqui no Brasil. Criptomoeda, o pessoal é traumatizado. A minha tia levou um golpe e eu faço um bode de pessoas, de artistas, eu tenho muita dificuldade. Porque, assim, é uma educação que a gente tem que dar desde já. Eu tenho um DAO que é especializado nisso, que é para crianças, para irem aprendendo sobre a Web3, assim, naturalmente, no meio da educação e no meio da convivência, para não ser que nem a gente, que chega aqui como se fosse alienígena do nada e tem que aprender tudo. Mas eu vejo muita dificuldade aqui no Brasil, sim, principalmente em relação aos artistas também. E conversamos também com Augusto Ducelotti, ele que, além de artista e fundador na Web3, também faz parte do Sky Harbor Project. Tem uma coisa que eu aprendi muito nessa trajetória é que toda vez que alguma coisa aparece dando a entender que é muito fácil, que você vai ter um ganho fácil, que você vai estar bem, sai fora. Porque 100% é problema. Porque a gente trabalha hoje com desenvolvimento de tecnologia de base para essa estrutura e é como qualquer outro trabalho. Dá trabalho, demora e não existe essa coisa de ganho fácil, ganho rápido. Sou pessoa de serviço, assim, eu sou designer, então eu pego o trabalho de designer e recebo em cripto, que faz muito mais sentido. Confira uma dica de ouro dos nossos convidados. É pessoa que trabalha demais nesse mercado digital, não tem tempo para enriquecer. Então isso me fez de fato entender que não era eu ficar preocupado o dia inteiro fazendo algo. Era me questionar o que eu posso fazer de forma inteligente que faz eu investir pouco tempo e ter muito retorno. O entender no que muitas pessoas acham, na minha opinião, existe um caminho mais fácil. E isso não tem nada a ver com ser um caminho errado. Isso é um caminho inteligente. Mas tem pessoas que estão tão imersas nas tarefas, mas eu consigo parar para perceber isso. Ali no meu início, eu aguentava de forma manual, usando os negócios para vender o meu serviço, só que eu percebi, velho, se eu estou vendendo 40 e eu marco, por exemplo, uma, duas reuniões, se eu vender o que tem, eu marco de 2 a 4. Se eu aguardar 120, de 4 a 6. Então, por que não escalar esse número? E aí eu comecei a procurar por ferramentas que poderiam me auxiliar. E hoje, o tema, hoje o meu diferencial, hoje o conteúdo que eu ensino a minha é muito relacionado ao disparo em mar do seu serviço, de uma mensagem inicial, auxiliado à inspeção de dados públicos e vai te levar ao potencial cliente, né? Ao dono de negócio do mercado nicho que tu escolheu. E nós encerramos por aqui. Vocês ficam com todas essas dicas, essas inovações que os empreendedores e os empresários trouxeram. E esse foi mais um episódio do Brasil Imparável, o seu programa sobre tecnologia e a nova fase da internet.